Gente, ontem deu início, né, aos Jogos Paralímpicos de Tóquio. E dois atletas aqui de Três Lagoas estarão presentes, competindo, inclusive, gente, com esperança de medalha. A gente acompanha agora na reportagem do Israel Espíndola. Ricardo Costa e Silvânia Costa são atletas de Três Lagoas que irão representar o Brasil nos Jogos Paralímpicos de Tóquio. De Três Lagoas para o mundo, os dois atletas integram a equipe brasileira de atletismo. E a missão da equipe brasileira é ousada: permanecer no top 10 do quadro de medalhas. E foi aqui na pista da Aden que os irmãos Costa treinaram até chegar aí à grande revelação. O destaque vai para Silvânia Costa, que foi medalhista de ouro nos Jogos Paralímpicos do Rio em 2016. E a partir das grandes oportunidades que eu recebi vindo do Comitê Paralímpico e do Bolsa Atleta, hoje eu me tornei recordista mundial. Esse foi um trabalho de longos anos, já estou há 6 anos na seleção brasileira, no qual a minha preparação era para os Jogos Rio 2016, eu era promessa e eu saí dos Jogos Rio 2016 com um ar de vitória, acho que um dever cumprido, saindo com recorde mundial e trazendo a minha medalha para o meu país. E já que voltamos no tempo, fomos atrás do primeiro professor, inclusive o mesmo que orientou a atleta a mudar de modalidade, saindo das pistas para o salto em distância. Sim, a Silvana, né? Ela iniciou aqui com a gente, né? No atletismo, quando ela já vinha, né? Alguns no trabalhinho na escola. Aí aqui tudo ela iniciou aqui com a gente no estado da Aden. Aí logo ela foi para Cuiabá, né? Aí ficou um tempo por lá, Campo Grande, Cuiabá. Aí ela retornou novamente para Três Lagoas. Aí onde a gente deu a sequência no trabalho com ela. Inclusive, né, no caso aqui, a gente, eu com ela, nós conversamos, mudamos a prova dela, que ela não fazia a prova do salto em distância. Então, quando ela retornou, ela fazia outras provas, né, as provas que eram mais longas, né, 400, 800. Mas pelo biotipo, pela estrutura dela, eu achei melhor mudar as provas dela. Então, nós passamos a fazer os 100 metros, que ela gostava. Aí eu adaptei, coloquei ela no salto de distância e no arremesso do peso. Quando ela saiu daqui, né, daí pelos resultados dela, ela já era recordista, treinando aqui, entendeu? Então daí ela foi convidada para ir para São Paulo para representar a cidade de São Paulo, né? São Caetano. A esperança nossa é ela, que ela traga mais uma medalha, né? Já entrou em contato com ela, já mandou umas mensagens para ela. Para ela estar forte, confiante, né? Que com certeza o resultado dela virá e para alegria nossa. As provas de atletismo começam nesta quinta-feira e o time Brasil estará bem representado com os irmãos Costas. Antes de embarcar para o Japão, a atleta deixou esse recado para Três Lagoas. Fala, Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Aqui é Silvânia Costa, recordista mundial do salto em distância. Já estamos na última semana do preparativo para Tóquio 2020. Quero contar com as orações e as vibrações de todos vocês. Já estamos nas últimas preparações para Tóquio. Quero contar com vocês com muitas energias positivas. Vamos embora, Três Lagoas, Mato Grosso do Sul.